TAM 3089, autorizada a decolagem 27 direita, vento 290 graus, 1 nonóis. Iniciando decolagem 27 direita, TAM 3089. TAM 3253, acione o transponder 4062. 4062, TAM 3253. Chama o controle São Paulo agora, 129 decimal 05. 129 05, TAM 3253, bom dia. Bom dia, bom bom. Série 2320, Torre Guarulhos Alim, mantém a pista, 27 direita. 2320, Alim, mantém. Torre Guarulhos, boa tarde, TAM 3467, final Yankee 200 esquerda, visual. TAM 3467, Torre Guarulhos, vento 300 graus 8 nós, ajuste no 020, pouso autorizado 27 esquerda. Livre, pouso 27 esquerda, TAM 3467. TAM 3089, controle São Paulo, em 129 decimal 05. 129 05, obrigado, bom trabalho. Obrigada, bom voo.